não é só família que não acredita, né? Tem os amigos também, sim, aqueles que gostam de dar gargalhadinha, gostam de falar, ah, você não vai conseguir não, sai desse jogo aí, rapaz, vai estudar. Tem uns amiguinhos, aqueles que é meio que falso, sabe? Que não gosta de ver você progredindo. Sim, sim. Sempre tem. Não só familiar, como eu disse. Então, foi muito bom, mano, porque eu mostrei o resultado do meu esforço, da minha garra. E, tipo assim, pra deixar bem específico, que essa temporada de vida que eu tive no YouTube foi muito dura. Por quê? Porque foi tudo sozinho, mano. I can't say no.